desta sessão. E gostaria de chamar o Sr. Presidente da Câmara de Amarante, José Luís Gaspar, para nos dar as boas-vindas. Obrigado. Ora, muito, muito boa noite a todos. Permitam-me começar por cumprimentar a senhora Pilar Del Rio, Presidente da Fundação José Saramago, e dar-lhe as boas-vindas a Amarante, Vasco David, diretor editorial da Porto Editora, e o ator Fábio Porchat, os demais convidados, a comunicação social. Duas breves notas apenas, antes de mais a primeira de agradecimento, o facto de nesta viagem que em 79 José Saramago fez por Portugal, terem também escolhido Amarante para aqui apresentar o livro, falarmos desta viagem e dizer algo que é curioso. Quando começamos a ler na página 84, José Saramago já era um visionário, porque ele, como outros, Amadeu e muitos outros, já conseguia ver para além do tempo. Aliás, ele dizia cidade e Amarante, quando Amarante se tornou cidade muitas décadas depois, mas ele já nessa altura já conseguia antever aquilo que era o caminho da vila de Amarante, agora cidade de Amarante. E para nós, obviamente, é um grato, é fantástico poderem estar aqui hoje, estar aqui com esta mesa e agradecer-vos, dizer-vos que Amarante é uma cidade que acolhe a cidade criativa da Unesco, é uma cidade de artistas, de cultura, de grandes nomes também, como Amadeu, como Teixeira de Pascoais, como Acácio Lino, como a Agostina Bessa Luís. A área da escrita está no coração dos amarantinos e assim irá continuar durante as próximas décadas, e por isso é que é um grande prazer que vos recebemos hoje aqui. E termino voltando a desejar muito sucesso e dizer-vos que Amarante acolhe de braços abertos todos aqueles que gostam da arte, que gostam da cultura, e aqui podem encontrar inspiração através dos nossos rios, das nossas serras, do nosso centro histórico, porque não, através também do nosso santo padroeiro, que seguramente já inspirou muita gente, segundo reza a tradição, e portanto, obviamente, que Amarante é uma terra que seguramente irá continuar, como inspirou José Saramago, quando passou por aqui, irá continuar a inspirar muita gente. E por isso, muito obrigado a todos e uma boa sessão. Muito obrigado. Viagem a Portugal. Eu gostava de ressalvar a palavra viagem e, talvez, uma das palavras mais marcantes deste livro, o adjetivo com que o narrador José Saramago se qualifica: viajante. Viajar não é fazer turismo, viajar é visitar os lugares, conhecer as pessoas, falar com elas e entrar profundamente nas coisas, tentar perceber as raízes culturais, históricas e antropológicas dos sítios. E, portanto, esta viagem é uma viagem, de alguma maneira, mais atual do que nunca, porque no momento em que estamos a viver um momento de massificação do turismo, muitas vezes no mau sentido, de instantâneos que se publicam no Instagram, de coisas fáceis, esta é uma viagem profunda, é uma viagem que todos devemos aprender a fazer, de alguma maneira, e julgo que podemos aprendê-la com Saramago. Perguntarão porque é que fazemos esta sessão aqui hoje em Amarante. Por várias razões. Em primeiro lugar, porque temos aqui a equipa da Viagem a Portugal, uma série documental que está a ser preparada, e gostaria de agradecer muito à produção e também ao Fábio Porchat por se terem disponibilizado para colaborar connosco nesta ação. Mas também porque Amarante era um sítio que Saramago gostou muito, e eu permito-me ler dois trechos. O viajante percorre a igreja e o claustro do que foi o convento e, em seu coração, põe-se a amar Amarante, sabendo já que é um amor para sempre.
isto diz alguma coisa do gosto que Saramago sentiu por passar por cá, por esta terra. E depois, talvez de uma maneira um bocadinho mais a ver com o modo como ele encara a viagem, como uma experiência de conhecer as gentes, de falar, de conhecer profundamente as coisas, aquilo que eu dizia antes, este episódio fantástico que ele está aqui a passear aqui perto, e ouve uma música rock muito estranha, e não percebe o que é, e entra numa sacristia. Bom, está lá um sacristão a tomar umas notas, ele pergunta se pode visitar o sítio, e vai, e depois sai sem dizer mais nada, mas fica com pena de não ter dito mais nada, e diz isto: pena leva ao viajante de não ter puxado uma cadeira para junto da mesa a que o sacristão trabalhava nas suas eclesiais escriturações, e ficar ali na boa conversa, a saber de vidas e de gostos musicais. Perde-se muito não falando com as pessoas. E é este ato de falar com as pessoas, de conhecer profundamente os lugares, que de alguma maneira perpassa este livro. Este livro nasceu há muitos anos num projeto do Círculo de Leitores. De alguma maneira foi um livro muito importante para Saramago, foi um livro que lhe deu condições materiais para estar completamente escrita. E para nós é muito importante fazer esta nova edição hoje. É uma edição muito especial porque, para além das fotografias do Eduardo Belo, que tem feito um trabalho muito grande sobre Portugal, sobre a paisagem, o património, tem também um conjunto muito grande de fotografias completamente inéditas que José Saramago foi fazendo ao longo da sua viagem. E essas fotografias são maravilhosas e são aqui reproduzidas também com as legendas que ele próprio escrevia no verso das fotografias. São fotografias muito especiais porque, de alguma maneira, mostram um certo olhar sobre as coisas, que é um olhar muito bonito e que, de alguma maneira, também nos permite perceber melhor o homem e o pensamento. Eu gostava de fazer também um agradecimento muito especial à Pilar e à Fundação José Saramago, porque sem eles este livro não existiria. Isto foi um grande trabalho de equipa, andámos muitos meses a trabalhar, e eu se calhar o que propunha para começarmos a conversa era propor à Pilar que nos falasse como é que estas fotografias de que vos falei do José Saramago surgiram agora. Surgiram da noite dos tempos. Boa noite a todas e a todos. Obrigada pela presencia en esta sala magnífica e con acaecimiento central. Como se agradece. Que maravilla. Pues ocurre que os escritores escriben sus libros e mientras están a escribir su libro traballan en el libro, el libro es solamente suyo, normalmente ninguén más lee esos textos. El escritor cuida absolutamente de los papeles que tiene delante. Un día, con ansiedad, a veces con temor otras, entrega un original al editor, que a veces son seres simpáticos y otras no, no nos engañemos. Entonces, ahí ya el autor ya empieza a tener una relación distinta con su trabajo de un año, de dos años, del tiempo que sea. Se empieza a trabajar en el libro, se organiza y un día le traen al autor el libro. Y el libro ya está feito y ahí el autor lo contempla y durante unos instantes es suyo, pero inmediatamente el editor dice: conferencia de prensa a tal hora, tienes una entrevista a tal, tienes, oye, dedica este libro, vete a esa sesión que tienes una relación de personas a las que tienes que dedicar el libro. Y a partir de ese momento el autor siente que el libro se va yendo de él. Entonces hay un sentimiento de orfandad enorme. En ese momento el autor siente que algo le está quitando, que lo confirma cuando llega una persona y dice: me firma mi libro. Y el autor dice: pero si ese libro era mío. No, ahora ya es de quien lo ha comprado. Ese libro ya no es más del autor.
es de, del lector. Entonces, en este proceso, Saramago arrumó todo lo que había ido buscando a lo largo del viaje y lo guardó. Y lo guardó en algún lugar. Y se mudó de casa, y mudó de país, y volvió a mudar. Y es verdad que algunas fotografías se utilizaron en otras ediciones de Viajen a Portugal, en esa edición grande. ¿Es para tocar? No. En fin. Unas pocas. Unas pocas. Y es verdad que de repente, el año pasado, preparando ya el libro de Viajen a Portugal y viendo qué se le podía hacer, o año pasado no, dos años antes de la pandemia, de repente voy a donde estaban fotografías de Viajen a Portugal y empiezo a ver, pues, la verdad, ¿para qué nos vamos a engañar? Las fotos no eran maravillosas, eran fotos de trabajo. O sea, era, Saramago quería, pues, un desconchón en una pared, una situación muy concreta, un detalle de una escultura. Y entonces estoy viendo esa fotografía y como sin darme cuenta, o sea, paso y miro que por detrás tiene una anotación. Digo, están anotadas a mano. Y sigo mirando y descubro que efectivamente había unos envelopes con fotos anotadas por detrás. No se pueden imaginar la emoción que significó eso. O sea, ya el autor no se nombraba, es verdad, el autor ya no estaba, es verdad, pero de repente abrimos unos envelopes que podían estar allí desde hacía 40 años y aquí están. El producto de ese descubrimiento está en este libro, con una fotografía magnífica de un fotógrafo profesional, Vero, que es un fotógrafo estupendo de paisaje. No aparece un ser humano en ninguna. Es un fotógrafo, un bocadillo asocial. No saca. Pero ainda ven que en las fotografías de José Saramago sí que hay personas y algunas personas se han visto en estos días, se han sentido reflejadas. Creo que tienes una historia. Sou brasileiro, a gente é assim. Mas eu entendi nas curvas já, então acho que tem alguns minutos de desculpa. Mas eu comecei agora minha viagem por Miranda do Douro e em Rio do Norte encontrei a senhora que ali está na foto, uma moça, Dona Maria. Dona Maria, que foi localizada e vai ter um pouquinho mais interessante. Olha lá, mas. Página 54. E ela tinha a foto original do Saramago. O Saramago mandou, enviou a ela uma das fotos. E aí ela falou, ah, tem guardado as fotos. Eu falei, posso ver? Ela entrou na casinha dela, ficou lá procurando, a gente esperando. Ela voltou com um livro de fotos. E foi muito bonito, porque era um livro de fotos dos filhos. E ela abre e tem a foto dela com o marido. E ela estava emocionada porque ela perdeu o marido tem 3 meses. E ela, meu marido, aqui, Saramago me mandou, aí falando sobre como era na época, o que ela estava fazendo, o que não estava. E é interessante porque no livro, imagino eu, ainda mais há 40 anos, Saramago deve ter conversado muito com o marido dela, não tanto com ela. Tanto que ele fala do nome dele, do marido, mas não cita o nome dela, fala isso, sua mulher. E ela, tudo bem? No, yo creo que si lo pusiéramos todo más. Tem que estar ao contrário com a bolota saindo. A gente vai falar. Não se importa. Graças a Deus, eu estava no nervoso. Eu também. Eu vi que você estava. Não, porque mirava assim. Olha que já não roça mais. E aí ela chama a Dona Maria e aí eu pedi para ela então autografar o livro da foto dela. Que bem. E ela autografou o nome todo dela, bonitinho, Dona Maria dos Anjos. Então, esses encontros, por isso que essas fotos são tão preciosas, as fotos também de gente, de pessoas, porque a gente consegue ainda as ver. A
e conversar e entender um pouco de que Portugal era esse de 40 anos atrás, que o Saramago encontrou, e que eu estou encontrando agora. A gente está começando a percorrer as cidades, vamos continuar até, durante todo novembro, vamos indo em direção ao Porto, vamos descendo, e em fevereiro eu volto para fazer de Lisboa para baixo. Então, é bonito assim, estar no lugar que Saramago esteve e olhar aquilo que ele observou. Porque naquele lugar, vendo o menino Jesus da cartolinha, entendendo aquela história, ou vendo a campa de José Jorge, e foi muito interessante porque ele descreve no livro que o coveiro contou-lhe a história. E ele descreve a história no livro. Eu cheguei lá no cemitério e com o coveiro falei, conte-me a história dessa campa. Ele falou, não, isso não faz sentido. Então deixa de contar. E eu contei com o coveiro. Ele falou, o último coveiro que aqui estava morreu. E ele que sabia tudo. Eu não sabia nem que coveiros morriam, inclusive. E eu falei, então deixa de contar. E o coveiro falou, muito interessante. Aí eu falei, gostou e gostei. Posso ir? Eu falei, pode. Es curioso, cuando Saramago escribió este libro y recorrió Portugal, este señor no había nacido. Entonces, vamos a ver, en la imagen de una persona como era José Saramago, en altura un hombre de unos 60 años, más o menos, un hombre... con un gran sentido del humor, pero con un aspecto de persona seria. Vamos a dejarlo por ahí. Pero él no tiene ni serio. encuentras una gran diferencia entre lo que describe la forma de ser y de estar en la vida de los portugueses que se describe en este libro y lo que estás viendo ahora mismo, con esa campechanería que te caracteriza. É muito... Tudo mudou, né? Esse livro foi escrito antes de mim, e antes da internet, antes das comunicações se tornarem destornadas, né? Então, quando ele caminhava, passeava por essas cidades e olhava, era um outro tempo, também o tempo que viviam. O tempo, as 24 horas que corriam, tinha um outro tempo, outra duração. E dá para ver E aí a gente entende por que o sexto sentido de Saramago para aquele lugar e estar presente ali. Agora, conversar com as pessoas. Eu acho que essas pessoas têm a mesma essência. A sensação que me dá com todas as pessoas que Saramago coloca no livro, eu tenho conversado, o povo é muito simpático, muito acolhedor e sempre querendo participar. Às vezes, não tem participação de ninguém. Eu estou falando para a câmera, aí... Uma senhora veio, está lá e vem vendo assim. E aí eu, estamos gravando, ela me abraça, fala, olha que gravação bonita, e começa a conversar comigo e a falar. As pessoas estão o tempo inteiro querendo saber o que está acontecendo. E a gente estava em Rio do Honor, e aí quando começamos a filmar, ela viu em espanhol. Nada contra o espanhol, pelo amor de Deus. E aí o espanhol tomou um susto e daqui a pouco, deu 30 minutos, o espanhol já estava dando entrevistas. Ah, conhecer aqui muito, ali é que fica a
Espanha, naquela divisão, vamos à minha vila para conhecer. Então, o povo não mudou. Me parece que a essência do povo português é a mesma. Eu acho isso muito bonito. Há uma frase do livro que decidimos, em certa altura, que deveria ser a frase que figurara en la contraportada. Y una vez que Fabio ha hablado mal de los españoles, no voy a leerla para no estragarla y leerla. Bien. Terra agora, se possível, mais amada, porque em milhares de quilómetros e rostos foi vista. Se puede amar más a un país. Tierra agora, se possível, mais amada, porque milhares de quilómetros y rostros fue vista. Es un libro que lleva dentro una persona, no, lleva dentro un país realmente, muchas personas, muchos sentimientos, algunas tristezas. La vida de las personas no era simple, no era fácil. Y lo comunicaban, pero siempre como si estuvieran acogidos por una geografía, la historia, en el sitio más humilde de Ciudadela, pues con frío, con casas caídas, pero a un paño de la Virgen, no se llama paño, se llama manto. Manto. No, bueno. No sé, y lo abren y lo conservan cada semana en una casa para que ninguém sepa dónde está y no pueda ser robado. Y es un orgullo. Y de repente oyes a esas personas que dicen, cantan una canción y dice el lugar más bonito del mundo. Y miras y no es el lugar más bonito del mundo. Y ves cuánta soledad hay en algunos lugares. Y sin embargo, cuánto amor también. Saramago quiso expresar eso en este libro. El amor por la tierra de quienes habitan esa tierra. ¿Me das? ¿Verdad? ¡Oh! Sí. Yo acho que pioró, ¿eh? Algo me dice que pioró, mas no puedo hablar aquí. Coloco aquí. No, está horrible. ¿Quer que yo fale sempre, de repente, para no atrapalhar? Não sei que podemos falar. Olha que maravilha. Perfeito. Eu acho que tem total razão. Os lugares, as pessoas, por mais pequenos que sejam, ou com menos estrutura que tenham, eu vejo pessoas felizes. Eu vejo pessoas sempre com um sorriso, sempre umas com as outras, sempre a rir, a conversar, a beber, a jogar cartas. Elas, eu não vi tristeza nas pessoas em lugares que eu diria, nossa, aqui poderia ser um lugar que as pessoas podiam estar meio que com frio, as pessoas poderiam estar, não, estão todas felizes e contentes, e rindo e se encontrar, e se relacionando de uma forma muito, muito, muito em paz. Eu achei isso muito impressionante. Um país é também uma comunidade, de alguma maneira também passa no livro esta comunidade, não é? De norte a sul, há uma comunidade, e essa comunidade faz com as pessoas que vivem nos locais, com algumas identidades culturais, mas também nesse diálogo com o viajante, na maneira como acolhem o viajante, em tempos o Saramago e agora vocês. Eu acho isso muito engraçado. Encontramos também, em el processo de edição deste livro, se encontrou um texto de José Saramago para uma edição brasileira, ou talvez española, con perdón. Y es un texto lindo. ¿Por qué no lees algún fragmento? Porque es un texto cuando años después Saramago se encuentra... 20 años después. Fue un texto escrito 20 años después de la primera edición de Viaje a Portugal. Y él comienza el texto a decir eso justamente. Pasaron exactamente 20 años. No outono de 1979 saí de Portugal pela fronteira de Valença do Minho y entrei en terras de Galiza. Queria que o título que já havia escolhido para o meu livro, Viagem a Portugal, tivesse desde o primeiro passo e desde a primeira palavra o mais pleno sentido. Na verdade, para viajar a um país, sempre será preciso começar por estar fora desse país.
Ora, se a viagem que ia começar, devendo ser, obviamente, em Portugal e por Portugal, também pretendia ser a Portugal. Era evidente para mim que essa intenção de princípio deveria ser perceptível ao leitor logo no limiar do livro, isto é, o seu título. Durante 4 dias, distraí-me a passear pelas províncias espanholas de Galiza e de León, demorando-me em cidades e aldeias como se o objetivo real da viagem fosse esse e nenhum outro. Foi só no 5º dia que me decidi a atravessar, vindo de Zamora, o Rio Douro. Fiz um sermão aos peixes, à imitação de Santo António e do Padre António Vieira, como no primeiro capítulo detidamente se explica, e entrei, enfim, em Portugal. E termina esse capítulo, este texto, dizendo que, mas este livro não deve ser lido como uma melancólica viagem ao passado. Bastará para isso que o leitor tenha presente em cada uma das páginas que se seguem aquele roteiro que em todo seu momento guiou o viajante. Isto é, a cultura e a história portuguesa. Levado por essa mão, não se perderá no caminho. Esse é o convite que realmente o Saramago hace. El conocimiento de nos como seres humanos, de nos como habitantes de Portugal y como seres de cultura. Y el olhar minucioso, porque él se perdía en detalles. Cuando él va, por ejemplo, en Chaves, él dice que no fue a igrejas, no fue o castelo, él até pasó el río por fuera, pero él quis se perder pelas ruas. Y ahí fala das sacadas de madera nas ruas. Então, o olhar dele foi menos de turista e realmente mais de uma pessoa que se perde por aqueles lugares. E ele foi escolher algumas cidades a esmo. Ele foi andando e foi dirigindo o carro, falando, aqui que vou, porque isso não me interessa, aqui infelizmente não vou. E até na nossa série, em uma cidade que ele diz que não pode passar, Vila da Flor, não é isso? E eu passei, fui pagar essa promessa. Eu fui lá, ele não teve tempo, mas eu passei só para a gente dizer que Saramago esteve aqui, esteve presente no nosso documentário. Mas esse olhar das minúcias é que me interessa como leitor. E é muito saboroso. Imagino eu que com essa nova edição e de repente com nossa série documental, que os portugueses vão a conhecer esse Portugal que talvez não conheçam. É aquilo, né? Quando a gente tem uma casa com piscina, a gente não usa piscina. Quando a gente está no país belo, como Portugal, a gente fala, está lá, Miranda do Douro, está lá, Rio do Norte. E então, já está, que viajamos aí lá para conhecer mesmo. Então, eu sinto que talvez isso instiga as pessoas, as portuguesas, de percorrer o caminho, de virar um caminho do Saramago. E acho isso muito, muito bonito, pode ser um chute. E te han oferecido já, Juan Michorico, em algum lugar? Te han convidado a tomar algo ou ainda não? Bagaça. Também não tomar. Mas aqui, não, aqui onde estamos, em Amarante, eu comi um doce muito especial em frente à igreja. É um doce comprido, é até chato dizer, mas esse me ofereceram. Não sei se ou sendo amorosos, mas me ofereceram um pedaço de São Gonçalo. A comida um pedaço de São Gonçalo. As pessoas com as que Saramago falava, em linhas generais, não eram, suponendo que em Portugal haja alguno a condes y duques y alguno a, ya sé. Pero no era élite, era personas de la sociedad. En líneas generales, como no visitaba los palacios, ficaba en las puertas o miraba desde así, a él le interesaba más la piedra, la sombra, el camino nunca recorrido, nunca visto. Donde encontrar muchas personas sin haberes, pobres,
y sin embargo, cuántas veces a lo largo del libro le ofrecen lo que están comiendo. Es una forma de estar en la vida que llama la atención. Voy a decir que cuando se presentó el libro en España, lamento, lo presentaba un escritor y jornalista que había morado muchos años en Portugal y que confirmaba esa generosidad que Saramago describe, pero estaba completamente admirado, impresionado por la cantidad de iglesias que Saramago descubre en Portugal. ¿Ustedes tienen conciencia de que hay muchas iglesias? Pero muchas. Y entonces, iglesias de lugares pequeñitos, y se abre, y de repente, a la entrada, a mano izquierda, hay una Pietà que es una maravilla. Y ahí Saramago se queda y vuelve, y a lo largo de toda su vida. Ainda no, por ejemplo, no descubriste esa Pietà, pero la vas a descubrir. ¿Y te ha sorprendido ya el número de iglesias o no te han llevado? No, muy sorpreso con el número de iglesias y que un ateo comunista va a tantas. Y las conozca también. Sí, es verdad. Yo tengo mucho interés también por iglesias. Así. Tengo un fato curioso. El primer libro que yo leí de Saramago fue Evangelio según Jesús Cristo. Yo fui completamente tomado por aquel libro. Y fue por conta de aquel libro, de aquel olhar, que eu entendi que se podia dar, que se poderia sair do sagrado e olhar aquilo com olhares de mortais. Quando ele tem uma cena que eu acho muito bonita, quando Lázaro morre, e aí falam para Jesus, ressuscite Lázaro, ele fala, não vou ressuscitar, mas ele é seu melhor amigo, por isso mesmo eu não vou fazer ele morrer duas vezes. E isso, eu fiquei tão maravilhado com isso, isso ficou em mim, porque todo o esquete do Porto dos Fundos, todos os especiais de Natal, eu tenho sempre um olhar fora do sagrado, fora daquilo que se tem como intocável. E tenho certeza que foi com esse livro que eu comecei a me dar conta que eu poderia ter um olhar de fora para aquilo. Então é interessante como o Saramago toca a gente em tantos lugares, de forma tão diferente, atingindo mundos outros. Né? E les queria contar que Saramago no realizó esta visita, esta viaje a Portugal y ya. No, continuó. Y iba a Sociño, como dice al final del libro, para ver en invierno lo que tenía sido visto en verão, o ver de día lo que fue contemplado a la noche. Iba porque llevaba amigos. Entonces, de repente, vamos a Sortella, vamos a... Y había monumentos que le fascinaban, especialmente aldeas que le resultaban extraordinarias y a las que iba. Hasta tal punto, eso era así, que en la fundación, José Saramago, al principio de su vida, con él, se organizaron varios viajes por el Portugal interior, se hicieron con jornalistas, para recorrer el país y para de nuevo hacer noticia de determinados lugares. Y con gran sorpresa, José Saramago se dio cuenta que algunos lugares deteriorados habían sido recuperados. Miró al presidente porque nos decía que eso también estaba ocurriendo aquí. Entonces, la alegría de llegar a un lugar y encontrar que unas ruinas abandonadas habían sido reclasificadas, preparadas, se habían hecho caminos y se podía subir al castelo para ver la presencia de siglos atrás, eso le llenó de gozo. Y tanto que insistía en esa viaje y descubrimos hace poco tiempo que él murió el 18 de junio de 2010. El 18 de junio de 2009 estaba en Castelo Rodrigo haciendo uno de esos viajes que hacía con amigos, con jornalistas, para volver a ver lo que ya había sido visto. O sea, este libro
es un libro de viaje, pero también es un libro de... Es una forma de estar en la vida, de lo que se tiene, valorarlo y tenerlo siempre presente. Porque, y ya me callo, con este libro también Saramago dice que es una obligación, porque es la memoria del país, este libro no, la memoria del país que tenemos que pasar a otras generaciones. Y ahora que es todo tan rápido, es muy interesante volver a tener esto, que agradezco enormemente a Porto Editora que lo haya editado, porque es memoria de este tiempo que pasamos a otras generaciones, me parece. Y es también una manera de estar en la vida y de olhar para las cosas. ¿Y de descubrir Portugal? Sí, un brasileiro vem se meter en Portugal. Cuando Ivan Dias me ligó para hacer ese convite de... Ivan está ahí. Está ahí, inclusive. Él me hizo ese convite de... Quero fazer a viagem a Portugal de Saramago. Esse livro, por acaso, eu não havia lido. E ele falou, quero reproduzir as mesmas cidades, vou viajar por ela. Aí eu falei, mas não seria melhor um português fazer isso? E ele falou, não, porque eu quero um olhar de fora. Eu quero um olhar de quem não está tão tomado por Portugal e vivendo tanto Portugal e que possa até desconstruir aquilo que vê. Vê de uma forma não sagrada. Não só Portugal, como o próprio Saramago. Claro que falo português, então Saramago para mim é um ícone, é uma pessoa, é um intocável, mas sou brasileiro e posso ter um olhar não só porque sou comediante, mas mais porque sou um jovem brasileiro que não estava nascido quando esse livro foi escrito e que vou descobrir Portugal. Ivan falou hoje para mim, quando eu fui, por exemplo, me alimentar de pedaços de São Gonçalo, ele falou, talvez o português já conhecesse isso, talvez ele não se encantasse por isso, não achasse muita graça disso. Você olhou com outros olhos para aquilo, você estava descobrindo aquilo ali. E era genuíno, né? Você vê, quando você vê a verdade na tela, você impacta quem está assistindo. Eu acho que é isso. Para mim, tudo é verdade. O meu encanto por Romeu, eu acho que deve ter sido o mesmo encanto que Saramago teve quando olhou pela primeira vez e viu aquilo. Então eu fui conversar com as pessoas e veio um senhor andando e eu fui falar com ele, perguntar como é que está aqui. E ele estava jogando bacalhau na praça. E eu achei isso tão... Ele tinha bacalhau num balde que estava deixando no meio da praça com a água lá. Eu falei, mas ninguém vai pegar. Ele falou, não tem ninguém aqui. Então, essa minha surpresa, esse meu olhar é também de encanto com Portugal, de quem já gostava e já era um apreciador, mas que ia muito, sabia muito daquilo que sempre se sabe, e não dessas minúcias que aqui estão. Então, eu acho que esse olhar de fora pode sim contribuir para que a viagem a Portugal seja inédita para o olhar de quem está assistindo. E has encontrado sentido do humor en la obra, el humor de José Saramago é. Sim. Fala disso. Por exemplo, tem uma igreja que a gente foi perto de Chaves, eu sempre esqueço o nome dessa cidade, qual é aquela cidade que começa com o Ovo? Como é? Oteiro Seco. Sempre esqueço, demorei a decorar, Oteiro Seco. E é fácil, Oteiro Seco. Há uma igrejinha que diz que ali se realizaram casados e matrimônios das altas classes. Então ele ficou imaginando, e aí na hora já deve ter pegado Saramago, as altas classes casavam aqui, aí já começa a falar da conversa das pedras, analisando o casamento e fazendo tipo de observação, será que ela está casando? Aposto que já está grávida. Então esse olhar das pedras conversando e fofocando e rindo sobre aquilo, ou por exemplo, quando ele vai para Carrazedo de Montenegro, ele fala, cara, porque o Saramago escolheu essa cidade para visitar pelo nome. Esse nome é horrível. Carrazedo, é engraçadíssimo, é curiosíssimo. Isso ele acha muito interessante. E ele resolve entrar. Então, até nas escolhas, há humor. Né? E mais uma vez, é o humor dele, não é do personagem. Aqui está ele. Então, as escolhas... Por isso que é tão minucioso. Porque até as escolhas daquelas cidades e do que ele quer observar ali, o que pega... São os detalhes. É isso. A gente está vendo o Menino Jesus da Cartolinha e ele gosta de ver estátuas em uma igreja linda, com um altar maravilhoso, mas ele vai ver o Menino Jesus da Cartolinha, que é isso que chama a atenção. Então, algo,
do jeito de Saramago. E eu tento absorver isso também para transformar para a tela. E vai ser irreverente? Sim, e não é um documentário de comédia, é um documentário sobre essa viagem, eu estou correndo isso, mas está em mim, né? Então a ideia é deixar a coisa mais leve possível, trazer a beleza das imagens já disso tudo, não há o que ser dito, porque tem muitos planos, e a gente, agora com a tecnologia de drone, então você consegue ter uma câmera lá de cima, uma visão que só teríamos de avião, então vê toda a beleza. E a gente sabe que o Porto Hilário é bonito, vocês sabem disso, que é lindo, ainda mais, por exemplo, no outono, como eu falei. Então as imagens já são fortes o suficiente. Então eu acho que a minha colaboração é tentar brincar um pouco, desconstruir, e na conversa com as pessoas, com os populares. Muitas senhoras que conversaram comigo, é sempre bem-humorado. Hoje aqui mesmo, na barbearia, fui conversar para perguntar se São Gonçalo só casa moças velhas ou se casa rapazes velhos também. E aí estava lá o barbeiro, me dizer, o senhor que estava cortando cabelo, que mora há 80 anos, contando para mim a lenda de São Gonçalo, e muito divertido, muito animado. As pessoas gostam de falar para a câmera também. Então elas vão contando e vão falando os relatos todos. Então, será bem-humorado, com toda certeza. El editor no tiene miedo de que el programa, la serie de televisión aplaste el libro. No, espero que no. Yo acho que el libro só tem a ganhar con la serie, porque yo acho que la serie obviamente va a chamar a atención para el libro y va a incutir nas pessoas o desejo de leer también el libro y conocer mejor o Saramago. E acho que só podemos estar agradecidos por isso. E contentes. Pode ser um guia de viagem, exatamente. Não prático, mas um guia, porque aquilo que a gente vai mostrando, o Saramago detalha, ele conta dos seus encontros, que aí não são possíveis de ter de haver agora, por ser 40 anos depois. Então eu acho que um complementa o outro. Eu acho que, na verdade, a série documental vai chamar o público para se interessar pelo livro e então, inclusive, viajar. Eu acho que um complementa o outro. E a série é feita pela radiotelevisão portuguesa? Pero va a pasar por otros países. Eso significa que también va a mostrar Portugal fuera, por ejemplo, Brasil. Perfecto. A idea es esa. Que o brasileiro que gosta tanto, que invadiu Portugal, peço até desculpas, somos formigas a invadir Portugal, mas é a nossa vingança. sinto que levará uma Portugal diferente para o brasileiro, que vê Lisboa, que vê o Porto, mas que talvez veja as cidades assim, grandes, como ditas, mas que vai entender que Portugal é muito mais que isso. Pode oferecer muito mais do que só e o que já é muito, Lisboa, o Porto. Existem recôncavos, lugares, pequenos lugares, e o povo português. Eu acho que isso também é muito interessante. O povo português está muito retratado, muito bem retratado. Já que lhe podemos nombrar embaixador? Se calhar podemos empregar um abaixo assinado. Já agora dizer também que, mesmo esta edição do livro, nós estamos também a procurar que seja publicada noutros países, e em princípio isso acontecerá. E, portanto, achamos que é também uma boa promoção de Portugal e do nosso país, e sobretudo da nossa cultura e da nossa gente. Com certeza. Não sei se alguém tem alguma pergunta que queira fazer. Um momento que ninguém levanta a mão. Havia uma lista, né? Havia uma lista, Não, a jornalista. A jornalista. Mas de repente, bem, como não há lista nem perguntas. Às vezes uma pergunta abre tudo. Uma, faz uma que começa. É que a gente falou também tanto de tudo. Tem certeza, minha gente? Acho que não sabemos para quando está prevista a série de televisão. Sabemos? Seria bom que nos informaras. Posso dizer para vocês também divulgarem que nós desejamos que a série comece em setembro do próximo ano,
para que o último episódio ganhe no aniversário do José Saramago. E assim a gente assinala o centenário da melhor maneira para o último episódio desta grande viagem. Obrigada, que boa notícia. Eu por acaso tenho uma pergunta, uma provocação para suscitar também outras coisas. A minha provocação foi ter lido que uma jornalista brasileira, quando a gente começou esta viagem, e aqui a semana passada, soltou nos meios de comunicação social que o Fábio Porchat tinha sido escolhido pelo sucesso humorístico que o programa dele fazia em Portugal. E obviamente que o programa dele, A Porta dos Fundos, faz um sucesso extraordinário aqui em Portugal. Mas que muitos jornalistas portugueses, quando pegaram nessa notícia, o que eles não sabem, e esta é a provocação que eu também gostava que suscitasse algum feedback, é que o Fábio é uma pessoa engajada com os ideais de Saramago, é uma pessoa engajada politicamente também com os ideais de Saramago, é uma pessoa engajada socialmente também com os ideais de Saramago, é uma pessoa que no seu país tem uma obra social brutal e as botas do Saramago não serviam a toda a gente. E durante algum tempo andamos a ver como Cinderela a quem serviu umas botas. E as botas servem de Fábio Porchat e eu gostava que esta provocação também suscitasse mais interesse das pessoas em perceberem porque é que o Fábio está aqui, não só porque é um comediante e um humorista e um ator fantástico e altamente criativo e que fala a língua do Saramago, mas porque tem todo esse lado que, se não fosse assim, era impossível calçar essas botas e ver este país da mesma. O sea, que eres un humanista también. Sí. Ahora, yo quería, dentro de eso, entender, da Pilar, eso fue presentado a você antes de comenzar. Você aceitó mi nombre de cara? Pues claro. Claro que sí. La trayectoria de ese programa, supongo que están aquí porque lo ven. Es un programa de humor con mucha filosofía dentro. ¿Verdad? Y con una actitud y un espíritu crítico, una actitud crítica con nosotros mismos o con vosotros mismos, con los comportamientos de hombres y de mujeres. Y luego ya hablamos también de política, pero inicialmente es cómo somos nosotros y cómo nos dejamos llevar por la molicie y reproducimos tantas cosas absurdas, ¿no? Sí, totalmente. O olhar em cima da sociedade e dos costumes. E foi muito interessante. Hoje conversamos com o Walter Ugumay também para o documentário. Ele participa, ele fala muito sobre Saramago e sobre esses lugares em que ele esteve, né? O Portugal que ele vive e o Brasil que ele esteve, ama. Então, poder também conversar com essas pessoas, trazer esse lado meu de entrevistador, de conversar e ouvir e tentar tirar das pessoas o máximo que elas podem dar, eu acho que isso também acrescenta muito para o documentário, para essa série, porque a ideia é ouvir a gente toda, entender também quem são esses personagens que a gente já sabe que vai falar e personagens que acabam surgindo na hora, muito improviso na série, justamente porque as pessoas... Hoje chegamos aqui, a igreja está fechada. Um vamos ver São Gonçalo, não conseguimos ver São Gonçalo só do lado de fora, mas indo ali a uma tasca, de repente havia um São Gonçalo dentro dela. Então vamos entrar e ver esse São Gonçalo aqui, e conversar com as pessoas que passam na rua e que estão no cabeleireiro. Eu fui conversar na barbearia, aqueles dois senhores não estavam programados para estar lá. Eles estavam ali vivendo a vida deles. Então, poder improvisar e criar em cima disso, mas levando a sério. Eu acho que é irreverente, claro, mas não é uma comédia, não é uma brincadeira. É uma coisa super séria. Por isso que eu fico muito... também é uma dificuldade, porque é o meu lugar de brincar, de fazer piada, de fazer comédia, mas de levar a sério, respeitar e andar com essa história para eu também conhecer isso por onde... Passou a ser amada. Que bonita, não? Muito bonita. É que ele fala. Obrigado a todos e encontramos-nos por aqui em Portugal e para já em Amarante. E espero que gostem desta edição e que a leiam, sobretudo. Y si no te importa,
dizer que com isto, hoje em Amarante, de alguma maneira, com este livro, com esta viagem a Portugal universal, começam os actos do centenário de José Saramago. Bom, vamos a ser justas, ou permítanme que sea justa. Começaram este mediodía con la cátedra de José Saramago en Vila Real y es ahora con este encuentro aquí. A lo largo de este año habrá una serie de iniciativas en Portugal, en Brasil, en todo el mundo. Hasta en España. Hasta en España. Es país maravilloso, España. va a haber una serie de acontecimientos. ¿A mayor gloria de José Saramago? No. Saramago va a ser el motor de una serie de acontecimientos que es para que la cultura ocupe espacio, se expanda, para que se hable de teatro, de música, de ópera, para que otros escritores publiquen, para organizar actividades. Con motivo y con ese motor de centenario vamos a poner a escritores encontrándose, a idiomas reflejándose. Y una serie de congresos, de actividades que nos van a hacer sentirnos más plurales y más grandes. Entonces, el centenario va a tener ese objetivo, sentirnos seres de cultura, disfrutar con lo bueno que la cultura nos ofrece. Debo decir que ha sido la pandemia, el isolamiento de la pandemia, que un poco nos ha modificado la forma de entender el centenario. Sin la cultura, sin ellos, la época que hemos estado confinados en casa hubiera sido mucho más terrible. La cultura, los libros, la música, las series de televisión nos ayudaron. Entonces hemos entendido que hay que reivindicar la cultura y vamos a vivir con acontecimientos culturales múltiples, transversales en todas partes, donde podamos, donde nos alcance la imaginación y las fuerzas, que es lo único que tenemos que tener, porque del otro, como no tenemos, pues no tenemos que administrarlo. No hay que administrar presupuestos, no tenemos. No tenemos imaginación. Y vamos a eso. Y entonces, hoy en Amarante, de alguna manera, será el disparo de salida al centenario de José Saramago, que alguien ha dicho hoy en Vila Real, que empezamos el milenio Saramago. Yo no diría tanto, pero alguien lo ha dicho. El milenio Saramago. Bueno, pues vamos a eso. Muy obrigada.